só preciso calibrar os abafadores. Aí deve ficar bom. Todas as unidades, respondam. Fugitiva perigosa no seu setor. Continue procurando. Ela tem que aparecer. Dá show, Nix. Temos relatos de uma fugitiva armada no seu não setor. Quando a virem, podem atirar. Estabilizador no verde. Só mais um teste para garantir. Hora do show, amigão. Tira isso daqui! Ele deve voltar a funcionar logo. Cai fora! Não aguento esses bichos. Preciso de distração, Nix. Alguém atira nisso! Essa parece ser uma área de engenharia. Sim, senhor. Hoje o dia foi um pesadelo. Nix, é hora do show. Ah.
Joe! Joe! Vou atirar em você! É um núcleo de energia. Nix, vai! Classe 11. Perfeito. Beleza. Eu vou pedir uma transferência.
Faz silêncio, amigo. Gosto desse lugar. É o trabalho mais fácil que eu já tive. Fui emboscado em uma nevasca uma vez. Acabou que era outro esquadrão. A armadura branca não ajudou, não. Segura bem. Se o Waka tiver razão, essa é a parte onde a Trailblazer vai nos levar pra qualquer lugar. Faturar uma nota, ganhar a vida. A gente veio lá do Distrito dos Trabalhadores, amigão. Daqui pra frente, só dá pra melhorar.
por aí, Nix. Vai ser bem fácil encontrar esse nave-computador, né? É, você só precisa atravessar um labirinto de corredores, escalar escombros milenares e torcer pra tudo não desmoronar. Ah, tá tranquilo. Nossa, olha só pra você. Vamos ver isso aqui. Vamos pilotar. Thank you.
Que sorte. Vamos, tem um jeito mais rápido. Fácil. Legal, funcionou. Uau. Tá a fim de um passeio? Segura firme. Thank you.
E vamos andando. Aí, eu acho que eu tô em um tipo de túnel. Ele vai te levar até os destroços. Só dá pra chegar lá com um speeder modificado. Oh, tá quente, né, Nix? Waka, tô aqui. O que eu faço? Certo. Instale o núcleo de energia e atinja o capacitor com o módulo de íons do blaster. Com o núcleo no lugar, a porta deve abrir em seguida.
O núcleo vai aqui, eu acho. Vamos energizar o núcleo. Ele estava certo. Uau! Olha só esse lugar. Waka, entrei. Incrível, não é? Esses cruzadores da Alta República eram muito especiais. O nave computador vai estar na ponte. Boa sorte.
E aí, parceiro? Como está indo? Assim, um hiperpropulsor não precisa de um nave-computador para funcionar, né? Se não se importarem acabar num buraco negro, não. Ótimo. E aposto que a ponte ainda fica mais longe. Aí, se o computador estivesse em um local fácil, alguém já teria levado. Esse lugar é enorme. Como é que eu vou descobrir onde fica a ponte? Tá tudo caindo à minha volta. Por que acha que paramos de escavar o local? Todos sabíamos que não valia o risco. Menos você. É um risco calculado, Kay. E eu sou bom em matemática. Thank you.
Uau! Esse era o reator da nave?